Okoye, está ouvindo? Alto e claro, meu rei. Desabilitei o sinal do localizador no jato. A Shuri não deve saber que você a está seguindo. Excelente. Você pousará em uma área remota a oeste do Templo de Azuri. Que Bast esteja contigo. Um aprendiz de Dora Milaje estava acompanhando os técnicos da Shuri. Seu nome é Ai. Não tivemos mais notícias e ela não estava no vídeo de sequestro do Lunático. Cuidarei dela. Obrigada, amado. O rastreador está ligado, mas o sinal da princesa está fraco. Ela deve ter ido para o subterrâneo pela passagem na caverna. Só que Klaw mandou seu pessoal atrás dela. Há um pequeno grupo de tropas entre você e ela. Cuidarei disto.
Tem as garras de uma espada! Patético. Devem ter aprendido a lutar com o Claw. A Shuri é ainda mais capaz do que eu imaginava, mas ainda está em perigo. Ah!
Que Bast nos proteja! Isso é tudo que mandaram para lutar com o Black Panther? Para garantir que os homens do Claw não danificaram este patrimônio histórico permanentemente. Que tem seguido a princesa. Não mais. Yeah!
usou fica além deste portão. Essa Dora Milaje, a senhora a chamou de aprendiz? Sim, Ayo. Arrogante na maior parte do tempo. Mas esta deveria ser uma missão simples. Estamos quase no templo. Eu avisarei quando voltarmos. Entendido. Acho que poderia ter dito à princesa Shuri que você estava seguindo ela. Você desaprova esta decisão ou todas elas? Eu sei que você tem algo a dizer, capitão. A princesa parecia ter um plano. E é meu trabalho garantir que esse plano não mate a minha irmã. Ei, eu entendo. Quero que todos saiam daqui em segurança. Então, estamos de acordo. Okoye, informe a localização atual da Shuri. Faz alguns minutos que ela não se move. Está a cerca de 500 metros do templo. Ha!
sinal? Ainda não. Paciência, Dourada.
Vamos para o templo. Meu rei, a princesa entrou. Entendido.
livrarei este templo de todos eles.
Wakanda para sempre. Tem honra. Ha!
Obrigada, amado. Ainda não, Panterinha. Ele sabia que a gente vinha. Cuidem dos homens dele antes! De trás do templo, a outra entrada.
Diz aí, quando foi a última vez? Deveria haver um alvo naquela coluna. Está aberta. Maninho, tá fazendo o que aqui? Achei que tinha lhe pedido para vir sozinha, princesa. Rápido, entrem. Eu ouvi. Por que ainda tá aqui? Eu não podia deixar você ir sozinha. E se eu encontrar a garota antes que você me alcance, Panther? Acredito que você confia tão pouco em mim. Não é em você que eu não confio.